Sou de Udoga. E, bom, não tinha ninguém preparado para dar o testemunho, eu também não estou preparado. So, there wasn't anybody prepared to give the testimony, and also I'm not prepared. Mas eu vou... It's Peter's blame. Então, assim, eu vou só falar algo rapidinho em relação ao que a gente acabou de ver. So, I'm just going to speak about what we just saw. Eu estava pensando até em falar outra coisa, mas depois do vídeo eu vou falar. And I was thinking before about saying another thing, but after the video I'm going to speak about what we saw. A primeira coisa que eu queria dizer para vocês é que Deus, ele é muito bom. The first thing that I want to say to you that God is good. E muita gente aqui também acha que somos bons. Eu me considero uma pessoa boa. So many people here consider themselves good, like I think that I am good. Mas ser bom não é suficiente. But being good is not enough. Fazer coisas boas também não é suficiente. Doing good things, it is not enough too. Se a gente não faz isso sabendo que Deus e Jesus é quem nos dá essa graça. If you don't know that Jesus is the one who gives to us this grace. E como o Tony acabou de falar aqui no vídeo. And Tony has just said in the video. Que quando eles chegam nas casas entregando roupas e alimentos. When they go to the houses to deliver some food and clothes. Eles conseguem mostrar o amor de Jesus através desse ato. They are able to show God's love through this act. Então, em João 17:3. So in John 17:3, diz que a vida eterna é essa, que conheçam a Ti só por único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem enviaste. Anybody have English? John 17:3. Yes, please. Can I read? Yeah. Now this is eternal. I just wanted to burst your bubble. Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you sent. Então, essa é a vida verdadeira. Ninguém aqui vai ter vida eterna se não seguir esse verso. So, this is the true life. Nobody here is going to have eternal life if you don't follow this verse. E é interessante como o Espírito Santo, ele sempre anda em concordância com as coisas que a gente fala. And it is interesting how the Holy Spirit walks or is always in accordance by what we read. Porque eu não sabia que eu ia dar testemunho, eu não sabia que eu ia falar nada aqui hoje. Because I didn't know that I would speak here before you guys. E quando eu cheguei, eu estava conversando com o Fernando. And when I arrived, I was talking to Fernando. Justamente sobre isso. About this. Que não adianta a gente só fazer coisa boa se a gente não faz isso em Cristo. It doesn't matter for us to do only good things if we don't do these good things in Christ. E só para falar um pouquinho assim sobre o meu testemunho, sobre como eu cheguei aqui na igreja. And just to speak a little bit about my testimony, how I got here in this church. Eu acredito que para aqueles que não nasceram em lares cristão, I believe for those who were not raised in a Christian family. Alguma coisa teve que acontecer na sua vida para você descobrir essa verdade. Something had to happen to your life for you to find out this truth. E alguma coisa aconteceu na minha vida alguns anos atrás. And something happened in my life a few years ago. É aquela coisa de que a gente só sabe que Deus, ele existe quando a gente não tem mais esperança nenhuma, quando a gente perde tudo e a gente fala, a gente só Deus, ele é capaz de consolar a gente. And we know that God exists when we don't have hope no longer, and when we lose everything, and then God is my only hope. E em um certo momento da minha vida, eu tive essa experiência. And in one moment of my life, I had this experience. Isso aconteceu 2 anos atrás. This happened 2 years ago. Quando eu, essa pessoa boa que eu sempre achei que fosse, que ia pro céu. When this person who I think that it is good that would go to hell, heaven. Porque ajudava todo mundo. Ah, gente, eu sempre achei que eu fosse pro céu. Because this person.
because of this person who supports everybody, I was thinking that I would go to heaven. E nesse momento da minha vida, quando há dois anos atrás, quando eu estava no Brasil, eu fui para o Brasil. And in this moment of my life, 2 years ago, when I went back to Brazil. Eu já moro aqui há 9 anos, praticamente 10. I have been living here for 9 years, nearly 10. E eu não tenho nada ruim para falar da minha vida, porque eu sempre achei que Deus estava do meu lado, me ajudando, me livrando de tudo. Minha vida, meu testemunho antes de conhecer o Senhor é um testemunho de livramento, porque graças a Deus ele me I don't have anything bad to say about my life here because God has been on my side since the beginning. And my testimony before these 2 years. Before I became Christian. Before I became Christian. Foi só deliverance. It was only deliverance. E 2 anos atrás, quando eu fui para o Brasil. And 2 years ago, when I went back to Brazil. Para o meu tão sonhado casamento. To my wedding dream. Estava tudo preparado, tudo organizado. Everything was prepared, set up. Minha família feliz. My family happy. Mas uma semana antes do meu casamento foi quando a minha vida mudou. But 1 week before my wedding, my life changed. Porque Deus recolheu meu pai. Because God rescued my father. Então meu pai morreu. So my father passed away. E eu me vi naquele ambiente onde estava tudo preparado. And I saw myself in that environment where everything was prepared. E eu precisava de alguma, eu nada que alguém me desse seria capaz de suprir o que eu precisava naquele momento. And not that someone was able to give to me would fulfill that what I was needed. Então foi nesse momento que só Deus. So in that moment, God alone. Falou comigo e eu consegui, pela graça dele. He spoke to me and I could, by his grace. Ouvir e entender o que estava acontecendo. Listen to him and understand what was taking place. Então Deus preencheu aquele vazio. So God fills up this empty. Me mostrou que o meu pai terrestre se foi, mas que eu ainda tinha um pai celestial. God showed me that my earthly father had gone, but I still have a heavenly father. E que eu poderia casar, que ele iria cumprir as promessas dele na minha vida. Amém. And that I could get married because he would fulfill his promises in my life. E naquele momento nem eu nem o meu marido nós éramos cristãos, mas não conhecíamos esse Deus verdadeiro. And in that moment my husband and I weren't Christians. E quando eu retornei há 2 anos atrás foi quando eu conheci a igreja. And when I came back 2 years ago, it was a time when I knew the church. Porque Deus me trouxe para essa igreja. Because God brought me to this church. Não foi eu procurei porque Deus colocou no meu coração esse desejo. I searched because God put a desire in my heart. E graças a Deus eu permaneço aqui na presença dele. And for God's sake, I remain here in His presence. E hoje continuo orando todos os dias da minha vida pela conversão do meu marido. And I have prayed for the conversion of my husband. Porque a palavra de Deus diz que quando um serve ao Senhor, a sua casa inteira servirá. Because the word says that when one is serving the Lord, the rest will serve as well. E eu creio que a minha casa servirá ao Senhor. And amém. My house will serve the Lord. Assim como eu creio que quem tiver aqui alguém na sua família que não seja convertido, não desistam de orar. As I believe that if you have any person in your family that is not a Christian, don't give up on praying. Porque a gente não quer chegar no céu. Because we don't want to get in heaven. E ver os nossos amados indo para o inferno. And see our beloved going to hell. Porque aí sim a gente vai se arrepender. Because we're going to regret. De não ter feito o que a gente devia fazer aqui. We're going to regret of not doing what we're supposed to do here. Então eu encorajo vocês nessa noite de orar pela família de vocês. So tonight I encourage you to pray for your family. De orar para que todos aqueles que ainda não conhecem João 17:3, que eles venham a conhecer. To pray for those who don't know John 17:3, they may know this verse. É isso, gente. Curto. So that's it.